Fala comigo, pessoal. Sou Everton Santana e hoje eu vou falar para vocês sobre um tema que é muito recorrente na vida de qualquer dono de negócio, qualquer gestor, empreendedor, que é quando a gente precisa demitir alguém. Então, você já demitiu alguém? Com certeza, se você já passou por esse momento, você sabe que não é nada fácil tomar decisão e demitir uma pessoa. Mas eu quero dizer para vocês que, assim, baseado na minha experiência, eu já trabalhei certamente em quase 20 anos de padaria com mais de 1000 pessoas, então eu já passei de muitos processos de demissão e eu sei que nunca é fácil. Por mais que eu faça isso e continuo fazendo, nunca eu vou falar para vocês que uma demissão foi fácil. Nenhuma delas é fácil de se fazer. Mas existem formas da gente conduzir esse processo que vão torná-lo mais ameno e mais leve de se finalizar. Então, o que eu quero passar para vocês? Em primeiro lugar, quando você for demitir alguém na sua empresa, é importante você saber que alguém tem que fazer isso, alguém tem que estar preparado para mudar ali o rumo, a direção do seu barco, quando a empresa está tomando um caminho que não é legal, né? Isso por diversos motivos, alguém tem que tomar a decisão. E geralmente essa decisão vem do dono da empresa, do líder, né? Hoje eu tenho os meus gerentes nas minhas padarias que eles tomam essa decisão, eles que demitem os funcionários que estão abaixo deles. No meu caso hoje eu demito os gerentes e líderes quando é necessário e é extremamente difícil para mim até hoje fazer isso. Agora, eu aprendi com o tempo a fazer isso de uma forma mais tranquila. Como que eu faço, pessoal? Na verdade, uma coisa tem que estar bem certa na cabeça de vocês, que se essa pessoa precisa mesmo ser demitida. Se você tem alguma dúvida ou acha que você ainda pode melhorar aquela pessoa, eu acho que eu sugiro para você que converse com essa pessoa, porque é sempre melhor você resolver essa situação e tentar melhorar ela do que ter que trocar, demitir e contratar outra pessoa. Mas assim, se essa decisão tá tomada e você sabe que tem que demitir aquela pessoa, eu vou passar para você um pouquinho da minha experiência, que é o seguinte: não tem como voltar atrás. Se você decidiu isso, você tem que ser firme nesse propósito. Então, em primeiro lugar, eu sempre falo o seguinte: você não pode abafar uma situação que, mesmo que seja difícil, é necessário você resolver essa situação. Então, assim, chame a pessoa para uma reunião, fale claramente para ela o seguinte: você não vai chamar ela e falar, olha, vem para minha sala que eu vou te demitir. Não, eu preciso falar com você hoje sobre um assunto sério, vamos lá conversar comigo. E quando essa pessoa chegar, não fique fazendo rodeios, o rodeio só vai piorar a situação. É bom que você vá direto ao ponto: olha, fulano de tal, eu estou te chamando aqui para essa conversa hoje pelo motivo de eu estar demitindo você, pelo motivo tal. É preciso você deixar bem claro para essa pessoa que você está naquela reunião para demitir ela. Essa pessoa, ela nunca vai achar isso mil maravilhas, é sempre uma má notícia. Só que você precisa fazer isso de uma forma honesta, clara e sincera com a pessoa. Como ser honesto num momento tão difícil para aquela pessoa e para a empresa também? Para ser honesto com ela, pessoal, você precisa expor para ela os motivos pelos quais ela está sendo demitida, né? Me entristece muito quando algum gerente meu demite um funcionário e não explica o motivo, ou pior que isso, ele demitiu porque essa pessoa estava cometendo o mesmo erro várias vezes e ele não foi capaz de avisar essa pessoa para que ela não cometesse esse erro mais vezes. Então, sempre que alguém está errando na equipe, você tem que corrigir. Não pode deixar o negócio virar uma bola de neve para que vire uma demissão. Mas se chegou nesse fim, você tem que solucionar da melhor maneira possível. E se você vai fazer, chame essa pessoa sem lenga-lenga, explica para ela: olha, eu estou te chamando por isso, isso e isso, e você está sendo demitido pelo motivo tal. Encerra o assunto, não se justifique, não explique para a pessoa, não peça desculpas, porque é um momento muito íntimo, é um momento que a pessoa não esperava ser demitida. Tirando os casos de que aquele funcionário que falta e traz atestado e não vai no médico, sabe? Esses casos mais delicados, onde o funcionário apronta na empresa, isso é fácil de fazer. Agora, quando você tem que demitir alguém que trabalha ali todo dia, que não falta, que sabe, que tem valores, uma pessoa do bem, é muito difícil fazer isso. Nunca vai ser fácil.
Agora, o que você pode fazer é ser o mais honesto possível com essa pessoa. E essa honestidade, ela vem de dentro. Mostre para ela a importância que ela tem. Como que você vai mostrar isso? Explicando para ela o motivo pelo qual ela foi mandada embora. É a única coisa que você pode fazer. Demita essa pessoa que você precisa demitir. Fale com ela claramente, seja seguro na sua decisão e assim você vai conseguir passar para ela essa mensagem de que você respeita ela. Qualquer coisa a mais que você fale vai deixá-la com raiva, com mais rancor ali dessa decisão que nunca é fácil. Então, mas uma coisa eu quero deixar clara para vocês. Sempre que uma pessoa é demitida de uma empresa, nunca, nunca a culpa é só dela. Nem que ela não saiba o que ela está fazendo na empresa e todo dia ela está lá e faz coisa errada. Se é essa a sua situação, essa pessoa no momento da contratação, houve um erro, houve uma falha, ela foi contratada por uma função que ela não tinha capacidade de exercer. Então, nunca é culpa somente da pessoa. É culpa da pessoa, é culpa da empresa e do gestor. Qual que é o papel da empresa nesse caso, eu digo? Geralmente, eu vou fazer uma relação com um time de futebol. Quando um time vai mal e o treinador do time é demitido, o treinador, ele joga? Ele tá lá no campo chutando a bola, fazendo gol? Ele não tá jogando. Mas o time tá mal encaixado, então ele não tá sabendo conduzir. No meu caso, quando eu vou demitir um gerente, não é porque ele não está trabalhando de forma legal. Muitas vezes ele faz um excelente trabalho, mas ele não está conseguindo passar informação e fazer com que a equipe trabalhe de forma que a empresa goste e que esteja alinhado com os valores e com a direção que a empresa precisa tomar. Então, pessoal, o que eu quero passar para vocês é isso. Vamos tomar cuidado nas nossas decisões para que seja uma decisão correta, mas decisão tomada tem que ser passada para frente e tem que ser resolvida. Tá certo? É isso que eu penso sobre como demitir uma pessoa de forma mais honesta possível. Se você gostou do vídeo, deixa o seu like, coloque os comentários e até o próximo vídeo, pessoal. Obrigado!